Senhor, a luta do cabelo de Jesus está vindo, é do Pai.
E estando o sonete de morte, posso-me gerar o teu suspiro, com vaga de Deus, e sempre que eu não tiro, da tua vida, saindo dessa casa ou dessa cidade, sacudam o pó dos seus pés. Pois em verdade eu vos digo, no dia do juízo, a cidade de Sodoma e a cidade de Gomorra vão ter uma sorte mais tolerável do que essa cidade.